Cibem é uma empresa que aposta na inovação. Nós queremos que haja essa linha de tendência generalizada para o nosso tecido produtivo, nas mais diversas áreas das várias empresas. É uma empresa também que aposta na sustentabilidade, como aqui foi dito também. É uma empresa que se preocupa com os seus colaboradores, como aqui foi dito e bem, uma preocupação constante com a qualidade de vida e de trabalho dos seus trabalhadores, com a questão energética também, já instalou no âmbito da construção aqui um conjunto de painéis fotovoltaicos por forma a que seja produtor, eletroprodutor de energia elétrica e, portanto, é mais um bom exemplo que nós queremos evidenciar por forma a que por via deles também haja um contágio natural para que porventura outras empresas estejam um pouco mais reticentes a evoluírem desta forma. A questão da reciclagem também está aqui muito presente, a questão do pouco desperdício na otimização de processos por forma a que exista muito pouco desperdício também, o aproveitamento de resíduos diversos num trabalho muito próximo com o CITEV. Estivemos há pouco tempo no CITEV e também percebemos bem isso, do aproveitamento de desperdícios de outras empresas que esta empresa também aproveita e, portanto, temos aqui aquilo que eu costumo dizer, um grande exemplo. Estou satisfeito com aquilo que eu observei aqui e estou certo que também com esta minha vinda aqui vamos extravasar, digamos, aqui as delimitações desta empresa por forma a que ela possa ser observada por outros. Estamos a falar de equipamentos de neve, por exemplo, completamente impermeáveis, equipamentos com peças de vestuário com recurso à ultrassom, costuras coladas em substituição de costuras tradicionais com linhas. Portanto, estamos a falar de um vestuário para um nicho de mercado diferente do tradicional, com mais valor acrescentado, que é isso que a PAFIL procura enquanto player da indústria têxtil, ser diferente e ser procurada por essas diferenças em relação ao vestuário tradicional. Nós, em conjunto com o CITEV e outras empresas, conseguimos desenvolver uma peça de vestuário para utilização médica reutilizável, ao invés do tradicional descartável. E, portanto, foi um projeto muito conseguido, e a peça existe e pode ser lavada até 20 ciclos, sem perder as características de proteção. Temos também um outro projeto que está em curso e que deve finalizar no próximo ano de 2023, que tem precisamente a ver com a indústria têxtil e que é a criação de um exoesqueleto de base têxtil que permitirá às costureiras terem um trabalho e um dia-a-dia mais descansado, com menos esforço físico e, portanto, chegar ao final do dia, ao final da semana, mais leves, digamos assim. Temos também outros projetos a dar os primeiros passos com o CITEV também, nomeadamente no âmbito da bioeconomia, em que vamos tentar criar peças de vestuário com recurso a produtos ou subprodutos ou desperdícios de outras áreas de negócio, de outras indústrias que não têxteis, e que possam ser transformados esses subprodutos em produtos têxteis e dessa forma criarmos aqui uma circularidade dos produtos e das várias indústrias.
Música.